A confiança para investir no país, o chamado Risco Brasil, e a retomada do crescimento econômico foram temas de um encontro hoje entre empresários e ministro da Fazenda, Joaquim Levy. Representantes de setores econômicos e institutos de pesquisa também participaram do seminário no Rio de Janeiro. O ministro Joaquim Levy explicou que o ajuste fiscal é apenas o primeiro passo para estabilizar a economia e já melhorar o grau de confiança do investidor estrangeiro no Brasil. Se você resolver o fiscal rápido, tá certo? Você estabiliza a economia. Então, primeiro estágio de qualquer política, você tem que dar uma acertada no fiscal para criar um mínimo de previsibilidade. As pessoas sabem que não vai ter mais imposto, que vai ter mais crise, não é isso. Na hora que você faz isso, a resposta da demanda, do lado da demanda, é muito rápida e muito positiva. Este é o momento em que o crédito volta, o momento em que as empresas começam a investir um pouco outra vez, as vendas se recuperam. O ministro da Fazenda, Joaquim Levy, afirmou que o momento atual do país é o de pensar novas maneiras de financiar a economia e citou os setores que têm mais perspectiva de crescimento a curto e médio prazo. Nós temos setores que vão permitir a gente crescer, inclusive com esse novo realinhamento de preço, inclusive com o próprio câmbio onde está. Obviamente, estando aqui no Rio de Janeiro, nas vésperas das Olimpíadas, não preciso dizer que com um mínimo de arrumação é para, nos próximos 3, 4, 5 anos, o turismo fazer uma contribuição extremamente positiva.